foi a última vez que viu sua família, afinal? Não veja a mim. São homens de Theodorus? Sim. E quem é você? Ele é o Siluano. Venho em nome dele. Ele vai se juntar a nós em breve com instruções. Ótimo. Os soldados estão com dificuldades, mas não vai demorar para os reforços chegarem. Venha. Theodorus! Preparem as lâminas, verifiquem as flechas. Teratos vai voltar ao acampamento antes do amanhecer. Você está comigo, mas lembre-se, ele é meu. Qual é o seu papel nisso? Isso tem mais a ver com ele do que com sua guerra. Meu pai plantava figos em Faium. Os melhores? Teratos o taxou. Egípcios não têm escolha senão pagar. Uma vez, a colheita foi escassa e meu pai teve dificuldades para pagar. Teratos disse que ele era um trapaceiro e mordeu uma fruta para provar seu ponto. Ficou com a boca cheia de vermes. Os homens dele riram, mas Teratos ficou furioso. Vi meu pai ser pendurado na própria árvore e ser atacado por todos os animais da região. Teratos representa a injustiça. Sou quem sou graças a ele. Preciso de você, Bayek. Triheme! Os deuses nos uniram com esse propósito! Hoje, a justiça vai ser feita! Pelo Egito! E pelo seu pai, Theodorus! Teratos morre hoje! Não deixem ninguém vivo! Acabem com tudo! Você aí! Pare! Os guardas são vigi... Quem? Chega! Porra! Não há saída agora, Derra! Chamarei as tropas!
passou. Agora você se lembra, hã? Que os campos de junco sempre fujam de você. Glória a Teodoro! Derrato sucumbiu! Acabou! O Ká do meu pai está em paz! Vamos! Temos uma longa viagem pela frente!